Bom dia, meninas. Tudo bom com vocês? Hoje é sábado, sabadou por aqui. Gente, minha vida tá super, hiper, mega, ultra corrida, mas estou aqui começando mais um vídeo, mais um vlog para vocês, tá? Vocês viram que o último vídeo aí foi do treino de pernas, espero que vocês tenham gostado. Foi uma coisa bem de última hora, assim. Eu filmei ali do jeito que deu, mas enfim, valeu, né, meninas? E é isso. Antes de continuar com esse vlog, meninas, já dá um like nesse vídeo, comenta aqui o que vocês acham, que eu amo interagir com vocês, eu adoro quando vocês comentam, me fazem perguntas, então dá uma comentada aí, tá bom? Compartilha com seus amigos, tá? E se inscreve no canal se ainda não se inscreveu. Bom, esse vlog, gente, será sobre a minha rotina do final de semana, já começando nesse sábado de manhã. Tô super cansada, gente. Minha rotina tá muito, muito doida. Mas é o que eu falo pra vocês. A gente tem que ser flexível nessa vida. Pra gente não perder o foco. A gente cria hábitos dentro de um estilo de vida que a gente tem. Meu estilo de vida estava como? Dormindo cedo, acordando muito cedo, trabalhando mais de casa. Porém, nós estamos saindo muito. Saindo, assim, a trabalho mesmo. O trabalho do meu marido tá muito focado em São Paulo agora. E a gente tá aqui no litoral de São Paulo. Então, a gente tá subindo e descendo todos os dias, estamos chegando super tarde, gente. Ontem eu fui dormir 1 hora da manhã, porém, não deixei de fazer o que tem que ser feito. Coloquei para despertar o meu telefone 5h15 da manhã, e mesmo podre de cansada, eu levantei. Eu só não fiz stomach vacuums, assim, pulei algumas partes, mas assim, gente, levantei, escovei a língua, tomei minha água, coloquei minha roupa do treino e fui fazer meu cardio. Ainda fiz até um treininho aí, vocês viram, gente? Aquele treininho em 15 minutos que dá para vocês fazerem e suar muito, tá? Então, eu quero mostrar para vocês, gente, que quando a gente quer fazer uma coisa, não tem desculpas. Quem não quer, arruma uma desculpa. Quem quer, faz o que tem que ser feito, mesmo cansada. Eu concordo que o corpo às vezes precisa de descanso, mas assim, é uma escolha minha, tá, gente? Vai ter uma hora aí que eu vou falar, não, vou descansar, mas enquanto eu sinto que eu tenho energia, eu vou fazer aquilo que tem que ser feito, sim, tá, meninas? E hoje vai ser um dia muito legal. A gente vai num evento de fisiculturismo aqui no Brasil, no Mister Olímpia Brasil, e eu pretendo mostrar o máximo possível para vocês. Eu não sei se vocês gostam, se vocês curtem, mas quem curte treino deve curtir um pouquinho, né, gente? E tá sendo super legal porque conhece aí o Júlio Balestrin, a gente tá trabalhando junto com ele. Conhecemos ontem o Renato Cariani, foi super legal. Eu acredito que muita gente aí segue eles, né? Porque eles são muito famosos por fazer motivação aqui no Brasil. Eu confesso que, como eu fiquei muito tempo nos Estados Unidos, eu não acompanhava muitos conteúdos aqui do Brasil em relação ao fitness, mas tenho acompanhado mais agora e tá sendo muito legal essa experiência de estar no meio dessas pessoas, assim, super motivadoras, pessoas que têm muito conhecimento. A gente tem conhecido muita, muita gente legal que tem muito a agregar, sabe, gente, em relação ao conhecimento. E é isso, gente. A gente nunca sabe tudo. Eu sou a favor de que a gente sempre tem mais a aprender. E é isso, meninas. Fiquem aqui comigo, que esse vlog vai ser muito legal. Como vocês viram aí, nossas refeições estão todas separadas. Já estamos levando com a gente nossas marmitinhas. E é isso, gente. Vida que segue, bons hábitos. Quando você cultiva eles, você leva eles pro resto da sua vida. Vale super a pena. Fica aqui comigo que vai ter mais muitas dicas legais para vocês, meninas. Bom, meninas, nós já chegamos aqui no evento. Vou passar assim, ó, para vocês verem o tanto de atleta que tem, ó, lá. As pessoas tudo se preparando, ó, para poder entrar no palco, ó. As pessoas ficam se concentrando, ficam ali para baixar o cortisol, pra eles entrar bem no palco para posar. Muito legal, gente. Eu vou tentar mostrar o máximo que eu puder aqui para vocês, porque nós estamos no backstage, que é por trás aí dos bastidores, que a gente está junto com o atleta Júlio Balestrin. Então, eu vou tentar mostrar o máximo com exclusividade as coisas para vocês. Bom, meninas, acreditem se quiser, estou na academia. Nós já fomos lá no evento. Vocês viram aí, coloquei só um pedacinho para vocês. Não coloquei muita coisa, não mostrei a feira, porque, gente, tava muito, mas muito lotado. Assim, tô podre de cansada, podre.
mas eu vim pra academia porque ontem eu não treinei, só fiz cardio de manhã. E assim, valeu, super valeu esse evento, foi muito legal, uma experiência única, a gente acompanhar ali o backstage, ver todo o processo de preparação de um atleta do bodybuilding. Foi muito, muito legal, gente, uma coisa assim, uma experiência super, assim, uma experiência surreal mesmo. Mas assistimos só a entrada desse nosso amigo aí, bodybuilder. Demos uma volta na feira, experimentei muita pasta de amendoim, gente. Nossa, experimentei muita pasta de amendoim. E aí já viemos direto pra academia, eu trouxe minhas roupas, me troquei e vou fazer um treininho de costas hoje. Vou filmar uma coisinha ou outra pra vocês. O que eu quero falar pra vocês é assim, meninas. Cansada estou, podre de cansada, mas não se esqueçam que você tem um compromisso com você, não é com os outros. Esse compromisso de você ir pra academia, você se cuidar, cuidar do seu corpo, cuidar da sua saúde, é um compromisso que você tem com você. Bom dia, meninas! Estou aqui com essa cara de louca, doida, varrida. Acabei de fazer meu cardio. Hoje é domingo, como vocês sabem. Agora são 10 horas da manhã. Ontem nós chegamos, eu considero que nós chegamos cedo em casa ontem, gente. Graças a Deus. Chegamos em casa, acho que era umas 9h30. E, gente, eu não consegui mais falar com vocês, consegui gravar mais nada. Porque eu tava muito, mas muito podre de cansada. Dormi, acordei hoje. Acho que era 7 horas, 7 e pouco. Consegui acordar mais tarde, graças a Deus, gente, tava precisando. Mas olha, eu acordei, mesmo assim, acordei moída. Moída, podre de cansada, tô super dolorida do treino. Junta com o cansaço, vira aí um bolo de estresse. Mas é isso, meninas, a vida que segue, né? Como eu disse ontem pra vocês. Cuidar de nós, da nossa saúde, do nosso corpo, é um compromisso que nós temos com nós mesmas, não é com os outros. Tá? Então, por isso que tem que ser prioridade, é muito importante. Tem que sair em primeiro lugar, sim, cuidar de nós mesmos, tá? E é isso, hoje é domingo. Eu vou agora tomar uma aguinha. Eu vou no mercado. Meninas, meu marido começou uma dieta de bulking com esse coach novo dele, que é esse bodybuilder que competiu ontem, o Júlio Balestrin. Meninas, ele tá comendo muito e eu estou tendo que cozinhar muito, horrores. Tô indo 300 mil vezes no mercado, já falei pra ele, acho que a gente precisa ir fazer uma comprona de uma vez, porque sem condições de ficar indo toda hora.
E enfim, eu vou fazer umas compras hoje no mercado, vou ver se eu consigo levar vocês comigo. E a hora que eu for preparar as comidas dele, vou tentar mostrar pra vocês também. Mas independente disso, fica aqui comigo que vocês vão passar esse domingo junto com a gente. Olá meninas, estou de volta aqui, estou dentro do carro, estou aqui atrás porque, né, quando você tem filho grande, ó, você perde o lugar para o seu filho, é isso que acontece quando você tem filho grande folgado. Enfim meninas, assim, eu estou super irritada, super cansada, eu estou na TPM, então assim, já estou com a irritação da TPM, mas o meu cansaço está me deixando assim, super, ultra, mega, hiper irritada, muito irritada. Gostaria de estar em casa agora descansando, mas enfim, ossos do ofício, né? Eu quase que não ia gravar mais pra vocês, sabe quando tá na TPM aquele desânimo horrível, que você tem vontade de fazer nada, você fica assim, super deprê, eu falei, ah, não vou mais gravar, não vou mais terminar esse vlog, mas eu não posso fazer isso comigo nem com vocês, eu vou continuar sim esse vlog, estou aqui com as minhas marmitas, trouxe aqui, vou mostrar pra vocês, tá aqui dentro, ó, eu trouxe uma marmitinha de refeição, daquelas que eu fiz, de legumes com carne moída, que eu vou comer só mais tarde, e tô com uma aqui com overnight oats que eu fiz, proteico, e vou colocar uma pastinha de amendoim por cima, vou mostrar pra vocês já já, tá quase na hora de eu comer. Eu fiz umas mudanças na minha dieta, vamos ver, vou testar se eu vou conseguir, porque, mas eu não vou falar, não vou entrar em detalhes, porque vai ser o próximo vídeo, eu vou fazer apenas sobre a minha alimentação, que eu vou fazer umas pequenas mudanças. Estou fazendo umas mudanças também no meu treino, no meu cardio da manhã, mas eu não vou passar detalhes agora, vai ser só o próximo vídeo, que eu sei que vocês adoram esse tipo de conteúdo. E é isso, meninas, estamos a caminho de novo daquela feira de bodybuilding, fitness que tá tendo, porque o nosso amigo lá que participou ontem, o bodybuilder lá, o Júlio, chamou a gente pra ir pra lá, que ele vai estar no stand da Max Nutrition hoje, ele chamou o marido e falou pra gente ir pra lá, estamos indo direto pra lá. Então é isso, né? Se eu conseguir, eu mostro pra vocês um pouco da feira, que eu não mostrei ontem, né? Porque tava muito, muito lotado. Não sei como vai estar hoje, mas mesmo que tiver, eu vou tentar mostrar pelo menos um pedacinho pra vocês, tá? Então fica aqui comigo, tem muito mais coisa pra vir ainda nesse vídeo. Aqui na feira, mostrei um pouquinho pra vocês, ó. Tem muitos estantes de suplementos aqui, meninas, muitos. Eu acabei de comer aquele cookiezão que vocês viram, chama Monster Cookie, gente. Aquilo aí deve ter umas 1000 calorias no cookie daquele. Mas eu tava louca pra experimentar, eu tinha visto ontem, mas tinha muita gente, eu não quis entrar na fila, nada, porque eu odeio ficar em fila, não consigo ficar muito tempo em lugar muito cheio, vocês sabem que eu tenho esse problema, né? Mas hoje tava bem vazio, eu fui lá, comi um cucão, meu filho ainda não acabou o dele. Mostra aí o seu, calor. Ó, meninas, aqui, olha, tem um pedaço do dele. Ele vem chocolate Milka de Oreo dentro. Imagina como é bom. Mas é isso, meninas, dei até uma animada agora. Nada que um docinho não faça, né? Enfim, vamos dar mais uma voltinha por aqui. E se tiver alguma coisa diferente, eu mostro tudo pra vocês. Fica aqui. Bom, meninas, treinamos, não comi porque ainda estava um pouco cheia do cookies, mas estamos aqui agora no mercado, ó, no Vila das Frutas, que eu amo esse mercado, vocês sabem, né? Vamos fazer as comprinhas da dieta, minha e do meu marido e do meu filho, que estão comendo, meu filho não, mas meu marido está comendo muito, muita comida, então vamos comprar as coisinhas agora e eu mostro tudinho para vocês, está comendo muito, né, Fê? Você não vai falar pra eles o que você ia fazer?
Você ia deixar eu fazer na compra e você ia sair pra comer? Ai, gente, não é. Deixa só. Olha, ele tá me entregando. É porque eu tô na TPM, vocês sabem, né? E eu tô com muita vontade, já faz dias, de comer hambúrguer. E ele não me leva pra comer hambúrguer. Eu falei pra ele que sabe o que eu ia fazer? Eu falei, eu vou deixar você lá no mercado fazendo as compras. E eu vou sozinha comer hambúrguer. Porque não me leva. Eu ia fazer ele de escravo. Vai fazer as compras e eu ia comer hambúrguer, né, Fê? Eu acho que eu mereço, né? Vou nem falar. Bom, meninas, estamos aqui, ó, fazer as comprinhas, depois eu mostro o carrinho pra vocês. Bom, meninas, meu marido não gostou da minha proposta de fazer a compra sozinho e eu ir comer hambúrguer. Ele decidiu que seria melhor o quê, Fê? Me levar, né? Eu como hambúrguer pra você. Não. Ixi, tá escuro. Bom, meninas, aquela hora ficou escuro no carro. Nós chegamos aqui, já trouxe vocês aqui comigo. Lembra uma vez que eu vim aqui comer um hamburgão com meu marido? Acho que eu mostrei só uma vez no vlog aí pra vocês. E é sobre isso, minha vida de equilíbrios. A sobremesa hoje eu já comi, que foi aquele cookies. Já faz umas 6 horas que eu comi, meninas. Ele mexeu demais, aquele cookies, demais. Que eu só quis chegar na academia, fazer meu treino e gastar energia pra poder esvaziar a barriga. Mas valeu, tava muito gostoso aquele cookiezão. E agora, a hora de comer o salgado. Tava com muita vontade, gente, de comer hambúrguer de verdade. Mas, gente, é equilíbrio. É isso, eu tô na TPM, eu sinto mais fome, sinto mais vontade de comer as coisas. E vocês sabem que eu sou real, né, meninas? Comigo não tem blá blá blá. Eu não sou fake news, não fico falando, ai, só como salada, como certinho. Que muita. Não tô julgando, tá, gente? Mas assim, tem muita gente que passa aquela perfeição, sabe, do fitness, que come tudo 100% certo e nunca sai da dieta. Eu não acho isso saudável, principalmente pra mente. Acho que de vez em quando a gente tem que sair. E na TPM, nós mulheres sofremos muito, né? Comenta aí se você também sofre com a TPM. Eu sofro demais, meninas, com a TPM. Todo mês eu tenho sintomas bem fortes. Eu confesso que o mês passado eu não tive muito, mas esse mês tá bem ruimzinho. Mas é isso. Vamos comer. E ele dá mais. Ó, meninas, chegou aqui a batata frita, tem uns pedação de bacon, ó. E queijo cheddar do lado pra gente molhar, gente. Eu adoro. Meninas, aqui o meu, ó. Delícia. Do meu filho. Do meu marido, ó. Tá se lambuzando já, ó. Nossa batatinha já era, gente. Sobrou só uns pedacinhos de bacon. Olá, meninas. Bom dia. Segundou. Mais uma semana começando. E eu com zero energia, super cansada, ânimo zero. Mas, meninas, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vim aqui apenas pra finalizar mesmo. Peço desculpa se minha energia não tava muito boa, se eu não dei o meu melhor dessa vez nesse vídeo, porque, como vocês sabem, já falei, estou na TPM. E, assim, essa TPM tá bem forte, eu tô bem irritada. E, com essa mudança, minha rotina tá me deixando mais irritada ainda. Tô me sentindo muito cansada, não estou conseguindo descansar, não estou conseguindo fazer tudo que eu quero fazer, não estou conseguindo ler de manhã, mal estou anotando na minha agenda, isso tá me deixando bem estressada. Mal tô conseguindo gravar direito pro YouTube, então eu preciso me organizar. Prometo pra vocês que os conteúdos ficaram melhores, eu vou me organizar pra isso. E é isso, meninas, estou aqui tomando meu suquinho verde, já fiz o meu cardio de jejum, apenas caminhada, nem abdominais eu não fiz, tá, meninas? Mas é isso, né, vida que segue. Eu espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma aí com esse vídeo. Ah, outra coisa, meninas, ontem eu comi um hambúrguer, vocês viram, né? Dá uma dica pra vocês, gente, não recomendo comer em tarde. Eu já nunca gostei de fazer isso, nunca gostei. Mas, assim, acabei fazendo ontem, me arrependi, não por ter comido o lanche, mas pelo fato de eu ter passado mal, ter sido muito tarde. Acordei muito enjoada, gente, mas muito enjoada. Assim, a minha digestão foi muito lenta, não me fez bem, enfim, me fez mal e é isso, né? Mas fazer o quê? O que tá feito, o que comeu já foi comido, agora é vida que segue. Tô aqui no jejum pra tentar dar uma limpada, né? Que é o que a gente pode, o mínimo que eu posso fazer. Nem no sentido assim, gente, pensando que, ah, eu vou fazer jejum porque eu vou emagrecer depois que eu comi aquele lanche de ontem. Não, que não é assim que funciona, né, gente? O que emagrece é déficit calórico. Mas, assim, o que eu tô fazendo é pra dar um reset aí, resetar o meu sistema digestivo e o suquinho aqui pra ajudar a dar uma limpada. Vou beber muita água hoje, que isso ajuda muito a desinchar depois de um dia que você comeu algo fora da dieta. Eu sempre falo isso pra vocês. Tá, meninas? E é isso. Dá um like nesse vídeo se vocês gostaram, comenta o que vocês acharam, comenta como vocês se sentem aqui na TPM. Vamos compartilhar aí as experiências pra uma ajudar a outra, tá bom? Compartilha com as suas amigas e com a sua família. Se inscreve no canal se não se inscreveu ainda. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo.